Horácio, Odes, livro 4. De novo moves, Vênus, guerras há tanto interrompidas? Poupa-me, rogo-te, já não sou quem era no reinado da boa Cínara. Deixa de vergar, desapiedada mãe dos doces desejos, com suaves ordens, um homem empedernido que já quase 5 décadas viveu. Vai, para onde te reclamam as doces preces dos jovens, mas há tempo te irás divertir para a casa de Paulo Máximo, nos teus purpúreos cisnes voando, sem inflamar, procuras um coração que te convenha. Ele é nobre e gracioso, e não se cala em defesa dos réus angustiados. Jovem de 100 artes, as insígnias de tua milícia longe levará, e depois já sais se ter rido, ao triunfar sobre os presentes do generoso rival. Perto dos lagos albanos, uma estátua de mármore colocará sob um telhado de cedro. Aí, ao nariz te há de chegar o perfume de muitos incensos. Deleitar-te-ás com as melodias conjuntas da lira, da tíbia de Berecinto, sem faltar a siringe. Aí, 2 vezes por dia, rapazes com gentis virgens, louvando tua divindade, 3 vezes no chão hão de bater com o cândido pé, como é costume dos sálios. Quanto a mim, nem mulheres nem rapazes, nem a crédula esperança no amor recíproco me agradam, nem as ébrias rixas, nem cingir a testa com frescas flores. Mas então por que, Ligurino, por que escorre por minha face uma rara lágrima? Porque, a meio de uma palavra, cai minha eloquente língua no indecoroso silêncio. Em noturnos sonhos, ora te tenho cativo, ora ativo o ano te sigo, através da relva do campo de Marte, a ti cruel, através das volúveis águas. Quem com píndaro se esforça por rivalizar, Julo, fia-se em asas com cera unidas pelo engenho de Dédalo, e o seu nome dará a um límpido mar, tal como da montanha dimana um rio, que as chuvas, para além das conhecidas margens engrossam. Assim fervilha o imenso píndaro, e irrompe com sua profunda voz. Ele, merecedor do louro de Apolo, quando novas palavras faz rolar, nos seus audazes ditirambos, em metros libertos de grilhões. Ou quando os deuses canta, e os reis do sangue dos deuses que, aos derrubados centauros, uma morte merecida deram, e que a chama da medonha quimera fizeram cair. Ou quando o pugilista canta, ou auriga a casa reconduzidos como seres celestes pela palma de Élide, dando-lhes um presente mais precioso do que 100 estátuas. Ou quando chora o jovem raptado, a sua flébil noiva, e as estrelas eleva sua força, o seu ânimo, os seus áureos costumes, roubando-o ao negro orco. Ventos suaves levam o cisne de Dirce, sempre que voa pelas altas nuvens fora. Quanto a mim, Antônio, a maneira e a medida de uma abelha de matino, colhendo com maior trabalho o deleitoso tomilho, à volta da floresta e das margens do úmido Tíbur, pequeno moldo, minhas laboriosas odes. Tu, poeta de um mais forte plectro, César cantarás, quando pela sacra encosta acima, os feros cigambros arrastar, enfeitado com merecido louro. Do que ele nada de maior ou melhor à terra deram os fados, e os benévolos deuses, nem hão de dar, ainda que os tempos voltem à antiga idade de ouro. Cantarás os dias felizes e os jogos públicos da urbe, pelo suplicado regresso do bravo Augusto e o fórum liberto de conflitos. Então,
Se algo digo que mereça ser ouvido, o melhor da minha voz, juntar-se-á à multidão e cantarei: ó belo sol, ó louvável, feliz por receber César. E enquanto tu avanças, todos nós cidadãos, vezes sem conta cantaremos: viva triunfo, em incenso ofereceremos aos benignos deuses. Tu, com 10 touros e 10 vacas, cumprirás tuas promessas. Eu, com o tenro vitelo, que agora, abandonada a mãe, nos vastos campos, para meus votos cresce, imitando na fronte os recurvos raios da lua, no seu terceiro nascimento, da cor da neve numa marca da testa, de resto castanho claro. Aquele que tu, meu pômene, uma só vez a nascença, com benévolo olhar contemplado tiveres, esse, nenhuma esforçada luta em istmo, o tornará famoso pugilista, nem nenhum infatigável cavalo, num carro aqueu, o conduzirá à vitória, nem nenhum feito bélico o fará exibir-se no Capitólio. General enfeitado com as folhas de Delos, por ter deitado por terra as arrogantes ameaças dos reis. Contudo, as águas que o fértil Tíber banham, e as cerradas copas dos bosques, no canto eóleo célebre o farão. A juventude de Roma, primeira das cidades, digna-se colocar-me entre o amado coro dos poetas, e já menos me morde o dente da inveja. Ó musa de Piero, tu que os doces sons da áurea lira moldas, tu que, se quisesses, a voz do cisne até aos mudos peixes darias. Tudo isto é dádiva tua, que os que passem por mim com o dedo apontem para o bardo da lira romana. É obra tua que eu, inspirado, agrado ao mundo, se de fato agrado. Tal como o alado ministro do raio, a quem Júpiter, rei dos deuses, tendo testado sua fidelidade no louro Ganimedes, o reino das vagantes aves confiou. Um dia, ignorando as futuras provações, a juventude e um vigor inato empurraram a águia do ninho. Dissipadas as nuvens, os ventos bernantes ensinaram-lhe assombrada, insólitos e enérgicos movimentos, e logo um vivo ímpeto a fez hostil cair sobre as ovelhas, e agora até sobre as encarniçadas serpentes se lança, amante de banquetes e de lutas, ou tal como leão, recentemente arrancado ao fértil leite da fulva mãe, avistado nos férteis campos por uma cabra fadada a morrer, nos seus dentes ainda novos. Assim pareceu Druso aos vindélicos, combatendo no sopé dos Alpes réticos. Desiste de procurar saber a origem do imemorial costume deste povo de armar a mão direita com o machado das Amazonas. Nem tudo podemos enfim saber, mas as suas hordas há tanto tempo ao longe e ao largo vitoriosas, vencidas pelas táticas deste jovem, sentiram o quanto pode a mente e o caráter, alimentados dentro de uma casa amada pelos deuses, e a paternal devoção de Augusto pelos jovens Neros. Dos bons e dos bravos nascem os bravos, têm os novilhos os cavalos, a coragem dos pais, e as ferozes águias não dão à luz uma pacífica pomba. Contudo, o estudo aumenta a força inata e oculto do que é correto fortalece o espírito. Sempre que não se observam os costumes, a culpa desgraça até os bem-nascidos. Roma, o quanto deves aos Neros, testemunham no rio Metauro, o vencido Asdrúbal, e aquele belo dia em que do Lácio as trevas fugiram. O primeiro a sorrir de alma glória, desde que o cruel africano pelas cidades itálicas cavalgou, como uma chama pelos pinheiros, ou como Euro pelas águas sicilianas. Desde então, cresceu a romana juventude, em bem-sucedidos esforços,
e pelo ímpio tumulto dos púnicos devastados, os templos têm agora seus deuses de pé. No fim de tudo, disse o pérfido Aníbal, como servos, presa de vorazes lobos, por nossa vontade, perseguimos homens de quem um grande triunfo já seria fugir ao enganá-los. Essa raça que, mesmo depois de arder Ílion e de pelos mares etruscos ter sido arrastada às cidades aussônias, trouxe corajosa aos seus cultos os filhos e os velhos pais, tal como a zinheira podada pelos duros machados duplos no auge onde as folhas fazem cerrada sombra, pela perda, pela desgraça, do próprio ferro tira força e ânimo. Não foi mais persistente a hidra que renasceu a cada golpe de Hércules, infeliz por ser vencido, nem maior monstro fizeram brotar os coucos, ou a Tebas de Quion. Afunda essa raça no mar alto, emergirá mais bela, luta com ela, com grande glória deitará por terra o até então intocável vencedor, e travará batalhas que as esposas narrarão. Já não mais a Cartago enviarei jactantes mensageiros. Morreu toda a fortuna de nosso nome, toda a esperança, no dia em que a Asdrubal mataram. Não há nada que as mãos dos Cláudios não alcancem. Júpiter defende-os com divina benevolência. Levam-nos sábios conselhos por entre os perigos da guerra. Filho dos bons deuses, insigne protetor do povo de Rômulo, já por demais te ausentas, prometeste ao sacro concílio dos senadores um rápido regresso, pois regressa, devolve a luz, bom comandante, à tua pátria, pois logo que teu rosto, semelhante à primavera, para o povo reluz, o dia mais alegre passa, os raios do sol melhor brilham, tal como a mãe, o olhar não desvia da recurva costa, e com votos e augúrios e preces por seu jovem filho chama, que o invejoso sopro denoto, nos confins do mar Cárpato atrasa, afastando-o por mais de um ano do lar amado. Assim a pátria, ferida por uma fiel saudade, César procura. Passeia o boi em segurança pelos pastos, Ceres e a alma, prosperidade alimentam os campos. Os marinheiros vagam pelo pacato mar. A lealdade não admite ser posta em causa. Nenhuma desonra polui o casto lar. O costume e a lei domaram o sujo vício. As mães são louvadas pela semelhança de seus filhos. O castigo segue de perto a culpa. Quem receará o parto? Quem o assustado cita? Quem os filhos que a hórrida Germânia deu à luz, estando César a salvo? Quem se inquietará com a guerra da feroz Ibéria? Cada homem passa nas suas colinas o dia inteiro, casando a videira com as árvores despidas, e daí regressa ledo ao seu vinho, convidando-o-te como um deus, para a segunda mesa, e honra-te com muitas preces, vertendo o vinho das páteras, e louva em conjunto a tua divindade, e a dos seus lares, tal como a Grécia se lembra de Cástor e do grande Hércules. Ó, possas tu, bom comandante, dar à Hespéria longos dias de festa. Dizemos sóbrios de manhã, quando o dia começa, dizemos ébrios à noite, quando o sol no oceano emerge. Deus, cujo poder a prole de Níobe sentiu, quando suas arrogantes palavras castigaste, e o raptor Tício, e Aquiles de Fitia, que quase tomou a alta Troia, o maior de todos os guerreiros, inferior, porém, a ti, embora filho da marinha Tétis, na sua ânsia guerreira, as torres dos Dárdanos tenha feito tremer com sua terrível lança. Ele, como pinheiro cortado pelo afiado ferro, ou como cipreste pelo euro derrubado, enorme caiu, e o seu pescoço pousou sobre o pó dos teucros. Ele não se esconderia dentro de um cavalo, fingido oferta a Minerva, ludibriando os troianos, desgraçadamente festivos,
e a corte de Príamo, que alegre dançava. Mas antes, cruel com os prisioneiros, o sacrilégio, aos olhos de todos, nas Aqueias chamas queimaria os meninos ainda não falantes, mesmo aquele escondido no ventre materno. Isto se o pai dos deuses não tivesse sido vencido pelas palavras tuas e da doce Vênus, dando aos destinos de Enéas muralhas erigidas sob o melhor auspício. Febo, tu que a lira ensinas, a melodiosa Thalia, tu que lavas teus cabelos no rio Xanto, defende a glória da Dáunia Camena, ó imberbe Egieu. Deu-me Febo a inspiração, deu-me Febo a arte do canto e o nome de poeta. Primeiras entre as virgens, rapazes nascidos de ilustres pais, protegidos pela deusa de Delos, que com seu arco fugidio os linces e veados caça. Conservai o método lésbio e a pulsação do meu polegar, cantando, segundo o rito, o filho de Latona, segundo o rito, a luz da noite, com sua crescente chama, a deusa que as colheitas faz crescer e que rápida faz rolar os céleres meses. Já casada dirás, eu, no século que de novo trouxe os luminosos dias de festa, um cântico reproduzi, querido aos deuses, ensinada pelos ritmos do Vate Horácio. Fugiram as neves, já a erva aos campos retorna, e as folhas às árvores. A terra muda e renova-se, e os rios minguando correm entre as margens. A graça com as suas irmãs gêmeas, e as ninfas, aventura-se nua a conduzir os coros. Nada esperes de imortal, é o conselho do ano e da hora que o ameno dia rouba. Os éfiros tornam brando o frio, a primavera sucede o verão que há de morrer, assim que o frutífero outono trouxer suas colheitas, e então leste voltará o árido inverno. Céleres recuperam as luas suas mortes no céu, nós quando caímos onde o pai Enéas, o rico Tulianco estão, pó e sombra somos. Quem sabe se os supernos deuses a soma de hoje ajuntarão o tempo de amanhã, tudo aquilo que ao teu querido coração deres às mãos ávidas do herdeiro fugirá. Quando por fim morreres, e sobre ti pronunciar Mino sua clara sentença, de volta não te há de trazer a linhagem, Torquato, nem a eloquência, nem a devoção. Pois nem Diana liberta o casto Hipólito das infernais trevas, nem tem Teseu força para quebrar as letéias correntes que amarram seu amado Pirito. De bom grado a meus amigos daria, Censorino, valiosas páteras e bronzes, e trípodes, o prêmio dos corajosos gregos, e tu, com o pior dos presentes, não ficarias. Isto claro, se fosse rico nas obras de arte, que Parrásio ou Escopas criaram, mestres em representar tanto o homem como Deus, o primeiro com cores líquidas, o segundo com mármore. Mas tal não me é possível, nem o teu modo de vida ou a tua alma tem necessidade de tais luxos. Deleitas-te com odes? Odes podemos nós oferecer-te e dizer-te desde já qual o seu valor, mais do que o mármore gravado, com públicas inscrições que o espírito fazem regressar e a vida aos bons generais depois da morte, mais do que a rápida fuga de Aníbal e das suas ameaças lançadas para trás, mais do que os incêndios da ímpia Cartago, mais do que tudo isto, a glória daquele que regressou com o nome celebrizado pela conquista de África. Quem mais a proclama são as musas da Calábria, e se as folhas de papiro os teus feitos silenciarem, que recompensa existiria para ti? O que seria do filho de Mavorte e de Ilha, seu invejoso silêncio, se opusesse aos méritos de Rômulo? A virtude, o favor e a língua dos poderosos Vates, arrancando o eco às ondas do Estige, consagraram-no na ilha dos bem-aventurados. O varão digno de louvor,
A musa impede-o de morrer. A musa torna-o feliz no céu. E assim participa o incansável Hércules nos desejados festins de Júpiter. Assim salva a constelação dos filhos de Tíndaro, os despedaçados navios do fundo do mar. Assim Líbero, enfeitando sua testa com o ramo verde da videira, as preces conduz a um termo feliz. Não penses por acaso que hão de morrer as palavras que eu, nascido junto do álfido ao longe ressonante, por artes nunca dantes conhecidas, com minha lira canto. Se o Meone Homero o primeiro lugar ocupa, desconhecidas não são as musas de Píndaro e de Céus, nem as iradas camenas de Alceu, nem as solenes de Estesícoro. E o tempo não destruiu os leves poemas que outrora Anacreonte escreveu, e suspira o amor. Vive ainda o fogo que a jovem Eólia confiou à sua lira. Helena de Esparta não foi a única a arder de amor, ao contemplar os cuidados cabelos do amante, o ouro tecido nas suas vestes, o luxo real e a corte. Nem foi Teucro o primeiro a lançar setas com o arco sidônio, não foi uma vez só. Ílion atacada, não foram o Igente Domeneu e Estênelo os únicos a travar combates, dignos de ser cantados pelas musas. Nem foram o feroz Heitor e o fogoso Deífobo os primeiros a suportar graves golpes em nome de suas castas esposas e filhos. Antes de Agamemnon, muitos outros valorosos homens viveram. Sobre todos eles, porém, não chorados, ignorados, uma longa noite pesa, porque lhes falta o sagrado Ovate. É pouca a distância entre a virtude que se esconde e a sepultada covardia. Sobre ti não guardarei silêncio, minhas páginas não te deixarão por celebrar, nem permitirei que o ciúme do esquecimento, Lólio, corroa impunemente os teus feitos. O teu espírito conhece bem os assuntos dos cidadãos. É honesto, quer nos tempos favoráveis, quer nos incertos. Castiga a desonestidade e a ganância, e mantém-se longe do dinheiro, que tudo atrai. Não só por um ano foste cônsul, mas sempre que bom e justo juiz, a tua alma colocou o honesto à frente do vantajoso, e os subornos dos culpados de cabeça erguida rejeitou, empunhando suas armas, vitoriosa através da multidão inimiga. Não terias razão se chamasses feliz aquele que muito possui. Com muito mais razão, é considerado feliz aquele que aprendeu a usar com sabedoria as dádivas dos deuses e a suportar os rigores da pobreza, e que a desonra teme, pior que a morte. Um tal homem não tem medo de morrer, pelos amados amigos e pela pátria. Ó tu, que cruel desfrutas ainda dos poderosos dons de Vênus, quando a inesperada penugem cobrir tua arrogância, e caírem os cabelos que ora sob teus ombros adejam, e quando a tua cor, que agora excede a flor, de uma rosa escarlate mudar e te transformares, Ligurino, no homem de áspera face, dirás, sempre que um outro te vires ao espelho, os pensamentos de hoje, porque não estive em rapaz, ou porque não volto o exato rosto que tinha, aquilo que hoje sinto. Tenho um jarro cheio de vinho albano, com mais de 9 anos, e no jardim, filhos, tenho aipo para entrelaçar grinaldas, em imensa era que te faz brilhar, quando a prendes no cabelo. A casa tem um sorriso de prata, o altar coberto de ervas puras, anseia por ser espargido com o sangue de um cordeiro imolado. Toda a criadagem se apressa, para cá e lá correm raparigas misturadas com rapazes. As chamas agitam-se, fazendo rolar num vórtice um negro fumo. Mas fica a saber, para que festejos és convidada, celebrarás os idos, o dia que divide abril, o mês de Vênus marinha. Com razão, esta data solene para mim,
quase mais sagrada que o meu próprio aniversário, pois é a partir da luz deste dia que o meu mecenas conta os anos que passaram. Dê Télefo que tu desejas, jovem acima da tua condição. Apoderou-se uma rica e voluptuosa jovem e mantém-no preso em bem-vindos grilhões. Faetonte, desfeito em chamas, desencoraja os anseios da sofreguidão. O alado Pégaso, sobre quem pesou o terreno cavaleiro Belerofonte, dá-te um sério aviso. Procura sempre aquilo que te é apropriado, e pensando que é errado esperar, mais do que permitido, evita alguém diferente de ti. Vamos, último de meus amores, pois daqui em diante não mais arderei de amor por nenhuma outra mulher. Aprende melodias que, com tua amável voz, me possas entoar. O canto mitiga os negros cuidados. Já os ventos da Trácia, companheiros da primavera, acalmam o mar e enfunam as velas. Já os prados degelam e já não bramam os rios túrgidos da neve do inverno. Em pranto gemendo por Ites, faz o ninho a infeliz ave que, por se ter vingado em funesta hora da bárbara devassidão de um rei, a eterna vergonha da casa de Cécrope se tornou. Na tenra erva entoam canções na siringe os guardadores de gordas ovelhas, deleitando o Deus que ama os rebanhos e as sombrias colinas da Arcádia. A estação trouxe a sede, Virgílio, mas se anseias pelo sumo de Líbero, pisado em cálice, tu, cliente de nobres jovens, com nardo merecerás o vinho. Um pequeno frasco de ônix cheio de nardo fará sair o jarro que agora repousa nos armazéns de Sulpício, pródigo em dar novas esperanças e eficaz em lavar as amarguras da inquietude. Se tens pressa em chegar aos festejos, vem veloz com o teu contributo. Não estou a contar que te banhes nos meus copos de graça, como um rico em abastada casa. Vá, não te atrases, e deixa de ter amor ao lucro. Lembra-te das chamas negras da morte, e tempera enquanto é tempo a tua prudência com uma breve loucura. Na ocasião certa é doce perder o juízo. Ouviram, Lício, os deuses os meus votos. Os deuses ouviram, Lício, tornas-te velha, e no entanto queres parecer formosa. E brincas e bebes sem vergonha. E bêbeda assedias com um canto trêmulo o deus do desejo, que tarda em chegar. Ele está de guarda nas belas faces da viçosa Quia, exímia em tanger a lira, e no seu desprezo, por cima de secos carvalhos voa, e volta até as costas e foge, que a ti te enfeiam os lúridos dentes e as rugas e a neve de tua cabeça. Pois nem púrpuras vestes decóis, nem pedras preciosas, te podem trazer de volta os tempos que os volúcres dias encerraram, e guardaram nos conhecidos fastos. Para onde fugiu a tua Vênus? Ah, para onde a cor da tua pele? Para onde teus graciosos gestos? Que tens tu daquela que amores suspirava, que de mim próprio me raptou, que depois de Cínara foi feliz comigo, daquele rosto conhecido por suas artes de encanto. Os fados, porém, breves anos deram a Cínara, e por muito tempo hão de conservar Lice, que viverá tanto quanto uma idosa gralha, para que os fogosos jovens possam ver, não sem muito riso, uma tocha desfeita em cinzas. De que forma poderá o zelo dos senadores e do povo augusto, com pródigas mercês de honra, eternizar para todo o sempre tuas virtudes, em inscrições e nos registros dos fastos, ó maior dos soberanos, de todas as regiões habitáveis que o sol ilumina. Ainda há pouco os vindélicos, ignorantes da lei latina, às suas custas aprenderam o quanto vales na guerra. Com teu soldado, o feroz Druso subjugou os genaunos, inquieta raça, os velozes breunos e suas cidadelas construídas,
sobre os terríveis Alpes. Algo mais do que uma simples retaliação, o mais velho dos Neros, de seguida travou uma encarniçada batalha e, sob favoráveis auspícios, derrotou os selvagens retos. O quão admirável foi ele na contenda de Marte, com quanta destruição derreou o coração dos que desejavam uma morte em liberdade. Quase como o austro agita as ondas indomáveis quando o coro das Pleiades rasga as nuvens, assim ele, infatigável, assolou os batalhões dos inimigos, incitando no meio do fogo o seu fremente cavalo. E assim, como o tauriforme álfido, que banha os reinos do Apulho Dauno, revolve quando se enfurece, antes de espalhar sobre os campos cultivados um horrendo dilúvio, assim com um violento golpe, Cláudio derrubou as férreas fileiras dos bárbaros e, ceifando um por um, cobriu o chão com seus corpos, vencendo sem perdas, enquanto tu lhe davas os exércitos, tu, o teu conselho e os teus deuses, pois no mesmo dia em que o porto de Alexandria, suplicante, as portas abriu de seu deserto palácio, a favorável fortuna, 15 anos depois, concedeu-te um outro êxito militar, acrescentando esta honra e desejada glória às tuas campanhas já vencidas. A ti, admira-te o cântabro antes invencível, a ti, o Medo e o fugitivo Cita, ó guardião, sempre presente de Itália e da soberana Roma. A ti, ouve-te obediente o Nilo, que esconde as nascentes das suas águas. Ouve-te o Istro. A ti, o rápido Tigre, o oceano cheio de monstros que brama perante os longínquos Bretões. A ti, ouve-te a Gália, que não receia a morte, e a ruda Ibéria. A ti veneram-te os cigambros, esse povo sedento de sangue, agora que depuseram suas armas. Quando eu queria falar sobre batalhas e cidades vencidas, Febo repreendeu-me, batendo na lira. Não fosse eu navegar através do mar Tirreno com minha pequena vela. A tua idade, César, trouxe de novo aos campos as férteis searas, restituiu ao nosso Júpiter as insígnias, arrancando-as das arrogantes portas dos partos, e fechou, livre de guerras, o templo de Jano Quirino, e pôs um freio à devassidão que se afastava do bom caminho. Eliminou as nossas culpas e fez reviver o antigo modo de vida, mercê do qual cresceu o nome latino e a força da Itália, e a fama e a majestade do império, que se estende donde o sol nasce até a Hespéria, onde se deita. Sendo César o protetor do Estado, nem a violência, nem o furor civil hão de afastar o sossego, nem a ira, que as espadas forja e que desgraça as cidades ao torná-las inimigas. As leis júlias não as quebram, nem aqueles que da água do profundo Danúbio bebem, nem os getas, nem os séres, nem os infiéis persas, nem os que nasceram perto do rio Tânais. Nós, nos dias de trabalho e nos sagrados, entre os dons do feliz Líbero, com nossos filhos e esposas, segundo o rito, invocamos primeiro os deuses, e depois, segundo o costume dos nossos pais, acompanhando o canto com tíbias da líria, os chefes que morreram com honra, Troia e Anquises, e a descendência da alma Vênus, cantaremos. Cântico secular. Ó Febo e Diana, rainha das florestas, luzente glória do céu, vós sempre venerandos e venerados, concedei aquilo que vos rogamos neste tempo sagrado, em que os versos sibilinos exortaram a que virgens escolhidas e caços rapazes aos deuses, que amam as 7 colinas, entoem um cântico. Almo sol, que em teu refulgente carro o dia fazes surgir e escondes, e que um outro, embora o mesmo, sempre renasces, possas tu nada maior ver do que a urbe de Roma. Ilítia, tu que graciosa levas a um bom fim
os partos na altura própria, protege as mães, quer queira ser chamada de Lucina, quer de geradora. Deusa faz crescer a nossa prole e traz sucesso aos decretos dos pais sobre o matrimônio e sobre a lei marital, que nascer fará uma nova geração, para que o constante ciclo de 11 décadas de novo traga o canto e os jogos, apinhados de gente durante 3 claros dias e outras tantas deleitosas noites. E vós, parcas, verdadeiras no que cantastes, o que uma vez foi dito, que o certo curso dos acontecimentos o conserve, e une bons fados aos já cumpridos, que a terra, fértil em cereais e em gado, Ceres presenteie como a coroa das espigas, e que as salubres águas e as brisas de Júpiter alimentem os seus frutos, deixando de parte a lança, brando e calmo, ouve as súplicas dos rapazes, Apolo, e tu, rainha bicórnea das estrelas, Lua, ouve as raparigas, se Roma é vossa obra, e ocuparam a costa etrusca, gentes vindas de Ílion, os sobreviventes, a quem ordenado foi que mudassem de lares e de cidade, numa viagem sem perigo, e a quem o casto Enéas, sobrevivendo à pátria, um livre e seguro caminho mostrou, através de Troia que ardia. Ele, que daria muito mais do que haviam deixado. Então, deuses, dai à nossa dócil juventude probos costumes. Deuses, dai à nossa sossegada velhice descanso. À raça de Rômulo dai riqueza, descendência e toda glória. Que aquele do ilustre sangue de Anquises e Vênus obtenha o que com bois brancos vos suplicou. Ele antes guerreiro, agora piedoso para com o prostrado inimigo. Já teme o medo, nossas poderosas mãos no mar e na terra, e nossos machados albanos, já os citas e os indos, antes arrogantes esperam por nossas respostas. Já a lealdade, a paz, a honra, o antigo pudor e a desprezada virtude ousam voltar, e a bem-aventurada abundância surge, com seu corno cheio. O álgore Febo, enfeitado com seu fulgente arco, amado pelas 9 camenas, ele que, com a sua arte medicinal, alivia os membros cansados do corpo. Se ele de fato benigno olha pelos altares do Palatino, então o poder romano há de prolongar, e a prosperidade do Lácio por mais um ciclo, e por épocas sempre melhores. Diana, aquela que habita o Aventino e o Álgido, atende às preces dos 15 homens, e ouve com amizade e atenção os votos dos rapazes. Regresso à casa com esta boa e firme esperança, que são estes os sentimentos de Júpiter e dos deuses todos. Eu, cantando num coro, a quem foi ensinado os louvores de Febo e de Diana.
Música